In the group I'm in. Fill her up if you'd be so kind. I need to get back up in those clouds. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. Eu preciso de ferro. Aqui não. Sim. Tá aqui um. Sabes que o sítio mais bonito é aqui. Se podes querer aqui três partidas. Que deu tempo de aparecer, vou logo um tiro. Só apareceu a vida em cima. E não dá para. Vou partir as árvores que daqui cá estás num petit água. Por acaso tem pouco material. Ah,
Sorry. Dai un pezzo. Que tem boas. Um lado do outro.
sunt jos aici. Eu posso. Quero estrar, como diz este outro. Depois ainda não aceitar que tivesse que ter isto. Não tens mais? Aqui em baixo para ficar na altura.
uma extinta. Vou ir ver se o cara falta. Não, não, com quantos? 150. Só? Quantos já viste? Usando as... Como agora fazer minha missão só mesmo assim? Metes todos os poderes, estás a crosta. Não tens mais nenhum. Eu só tenho.
desisto, não dá para fazer missão contigo. Deixa de fazer a tua na pá. Chegas aqui e metes-me roupa. Metes-me roupa. Eu estou a matar com o martelo. Bonus challenge success! Good job, team! Vídeos. Yeah. Vamos ir para cá. Duas vitórias seguidas. Duas vitórias seguidas.